musiquinha boa, mas boa mesmo, vai ser uma receitinha que eu vou te dar agora aí. Pega canetinha e papel aí pra você marcar. É uma receitinha de uma combinação deliciosa, frescante e muito nutritiva. Ó, você vai pegar, tá aqui, uma maçã verde, tá? Colocar aqui no liquidificador. Um kiwi. Ó, um kiwi. Colocar no liquidificador. Eu vou colocar um iogurte, aquele zero, sem nada, tá? Que é uma receita saudável. Vou colocar uma colher de sopa bem cheia mesmo de mãe de leite em pó. Eu vou usar aqui adoçante, tá? Mas se você quiser usar açúcar, pode, ó. Tô usando adoçante, tá? Vou usar aqui, ó, leite de coco, ó, uma, duas, três, quatro colheres de leite de coco, tá? Gelo, bastante gelo, ó, e vou colocar raspinha de um limão, ó. Na sua casa aí você pode, se quiser congelar o limão, fica mais fácil você fazer a raspinha dele, tá? Você pode usar até o limão todo se você congelar ele. Qualquer dia eu vou dar uma receita para vocês só de limão congelado, ó. E aqui eu vou bater. Isso aqui, gente, olha, nutritivo, gostoso, tá? Com adoçante, até quem tá fazendo regime pode e deve tomar. Esse aqui é o meu e esse aqui é o seu. Tchim, tchim. Saúde.